Fala galera, que é o piloto Gustavo Matsuda, numeral 18. Esse na de semana eu estive presente na primeira etapa do estadual de Velocross, na qual eu disputei nas categorias Nacional Light, Nacional Pro e Júnior. Obtive ótimos resultados para a primeira corrida da temporada, sendo eles: primeiro lugar na categoria Nacional Light, segundo lugar na Júnior e quinto lugar na Nacional Pro. Só tenho a agradecer primeiramente a Deus e aos meus patrocinadores. Sendo eles. A MX Motos por me proporcionar a melhor motocicleta com melhor acerto para o desenvolvimento da corrida. América MX por sempre estar me apoiando com os melhores equipamentos para o nosso esporte. E a PV Industries sempre me apoiando com as melhores capas de banco para a melhor posição em cima da motocicleta. E também tenho a agradecer a toda a equipe a Matsuda Racing por sempre estar nas corridas me apoiando. me Influenciando a ter os melhores títulos. E esse foi um pouco do meu final de semana. Só tenho a agradecer a todos eles que sempre, estar, sempre estão comigo. Muito obrigado. Abraço.